Ele não tinha parecer e nem formosura. Nós o reputávamos como aflito de Deus. Ele era desprezado e o mais rejeitado entre os homens, homem de dor, e que sabe o que é padecer, e comum de quem os homens escondem o rosto. Ele era desprezado e dele nós não fizemos caso. Mas certamente ele tomou sobre si as nossas dores, e as nossas enfermidades levou sobre si, e nós o considerávamos como aflito de Deus e oprimido. Mas ele foi traspassado por causa das nossas transgressões e esmagado por conta das nossas iniquidades. E o castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e sob as suas pisaduras nós fomos sarados. Aleluia! Mas a morte vicária de Jesus Cristo é apenas a primeira parte da história. Nos conta João, no capítulo 20 de seu evangelho, que Jesus Cristo não se manteve morto, porque, como disse Pedro no seu célebre sermão em Atos capítulo 2, era impossível para a morte mantê-lo morto. Porque aquele que não conheceu o pecado se fez pecado para nos fazer justiça de Deus. E Jesus mesmo disse a respeito de si no livro de Apocalipse, no capítulo 1, no versículo 18: não tenham medo, eu sou o primeiro e o último, o alfa e o ômega. Eis que estive morto, mas vivo pelo século dos séculos, e detenho as chaves da morte e do inferno. E se eu e você cremos em Jesus Cristo de todo o nosso coração, a Bíblia nos garante que então nós não apenas morremos com Ele, como ressuscitaremos com Ele no último dia. E essa bênção é também para nós. O livro de Romanos capítulo 5 diz: tendo sido, pois, justificados, tendes paz com Deus, por meio de Cristo Jesus, o nosso Senhor, por meio de quem obtivemos acesso pela fé a esta graça, na qual agora estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória de Deus. Ele vive e ele reina para sempre. Aleluia! Cantemos todos juntos. Se você acredita nisso, ergue as suas mãos ao céu e diga: Jesus!